Você está curtindo aqui com o professor Carlos Nascimento, a primeira turma de danças urbanas infantis juvenil. Olha a criançada aqui brincando, muitos pais vieram aqui, estão assistindo lá de fora, trouxeram as crianças aqui, aulas regulares começaram aqui. Tem menino que é grande aqui, mas é criança também. Infanto Juvenil, turma de danças urbanas, toda terça-feira às 18 horas. Não deixe seus filhos em casa de bobeira, sabe, na frente da televisão, que a dança só faz bem e certamente eles não vão pensar em outras coisas ruins, como se não tivessem atividades. Vem para compassos.